Então, galera, eu entrei aqui no mapa pelo. Eu entrei no criativo, tá, galera? Eu coloquei o código aqui. Mas, galera, parece que aqui no mapa do criativo tá meio diferenciado, tá? Não sei se tá mesmo diferente, tá? Mas pra mim tá meio diferente o mapa aqui, a jogabilidade. E quando eu quebrei aqui, né, galera? Que tem uma casinha, tá? Agora sumiu porque eu tô picaretando aqui. Tem uma casinha aqui, tá, galera? E vocês entram e conseguem quebrar aqui, picaretar a árvore, né? Tem que picaretar até encher 5 XP ali, galera. Eu não consegui mostrar porque eu já quebrei, né? Não sabe que isso aqui ia contar pra missão. E quando vocês ficam vasculhando essa mesinha aqui, galera, ó. Parece que é de vezes infinitas, tá? Não tá contando infinitamente pra mim aqui. Então, ali tá contando pra vasculhar container. Não precisa vocês procurarem container, essas coisas, tá? Se vocês entrarem no criativo e colocarem o código da ilha, como eu mostrei pra vocês aí, que tá ali em cima também, né? Caso vocês queiram ver, ó. Beleza? Vocês ficam vasculhando aqui infinitamente, galera, e tá completando a missão ali. Não sei se isso é um bug, tá? É, não sei se isso aqui vai funcionar no modo, se vocês selecionarem o modo na aba de modos lá mesmo. Porque, como eu disse pra vocês, eu entrei no criativo, coloquei o código e entrei sozinho aqui na ilha, beleza? Então, eu tô completando aqui, só vasculhando essa mesinha aqui, galera. Quando eu terminar de vasculhar aqui, ó, terminei, beleza? Eu vou tentar entrar de novo aqui no mapa e mostrar pra vocês o caminho que eu fiz, beleza? Então, eu completei essa missão aqui sem pesquisar, sem procurar nenhum local aqui de caixa de ferramenta, container, nem nada, beleza? O local exato que eu tô mostrando no mapa, será o local exato que eu tô? Nem sei, velho. Aqui, ó. O local exato que eu tô bem aqui no Nomad No Clan, beleza? Nessa ilhazinha aqui. Eu vou estar tentando ressurgir aqui, galera. Agora as duas missões que sobraram são de pescar peixe 1.0 e vingança e de caçar animal selvagem, beleza? Eu vou estar tentando ressurgir e mostrar pra vocês o caminho que eu fiz pra mim poder revasculhar essas coisas aqui, tá, galera? Então, daqui a pouco eu volto com vocês aí. Então, galera, assim que começa o jogo aqui no criativo, né? Quando vocês colocam igual eu, né? Entram no criativo primeiro, sozinho, ou com um amigo e colocam o código. Vai ter aqui, galera, vocês vão renascer bem aqui, tá? Nesse local aqui mesmo, como mostrei pra vocês, tá no Nomad No Clan, beleza? Aí vocês vão entrar nessa barraquinha aqui, tá, galera? Ó, vocês passam nessa barraquinha e vai ter aquelas duas árvores ali. Eu picaretei essa árvore aqui, galera, até encher ali 5 de XP, beleza? Ó, dei 5 picaretadas então aqui, ó. Aí vai aparecer a mesinha, galera. Vocês podem ficar vasculhando aqui 25 vezes que vai completar normalmente, beleza? Não sei se isso aqui é um bug, tomara que quando vocês estiverem assistindo aí não tenham arrumado ainda, né? Então é isso, bora pro segundo desafio então, galera, que é o de pescar peixes do ponto zero ou Baiacuros Vingança em sobrevivência nesse modo aqui, né, galera? Eu vou tentar achar aqui um modo local, né? Que tem esse negócio de pescar peixe e mostro pra vocês como faz, beleza? Bora lá então. Então, galera, agora é a missão de pesca, né? Mas como eu achei aqui um javali pelo mapa, eu vou matar ele aqui pra mostrar pra vocês como fazer a missão de caçar animais selvagens, beleza? Vocês têm que só simplesmente pegar uma arma, né? E atirar nele aqui e matar, tá, galera? São 30 animais selvagens no total, ó. Beleza? Tem uma galinha aqui também, vocês podem matar ela pra completar, beleza? Essa galinha corre mais com flash, né? Minha mira não tá aquelas coisas, mas beleza. É, galera, pra vocês pegarem. Opa, tem um lobo aqui também. Então parece que os animais aí que aparecem aqui à noite, né? Começou a ficar à noite aqui, apareceu vários animais aqui na minha frente. Matar outro javali aqui, ó. Então, tá aparecendo muito animal aqui à noite, hein, galera? Acho que quando fica à noite que aparecem os animais, tá? Chega, a galinha tá mais vida que o javali, parece, mano. Galera, essa arma aqui eu peguei, tá? Quando eu fiz aquela parte lá da. De vasculhar as coisas, tá, galera? Que vai ganhando ferramenta, essas coisas. Aí você consegue comprar mais armas, beleza? Então, vocês conseguem comprar armas, na verdade, com aquilo lá. Vocês podem escolher qualquer arma que vocês quiserem, beleza? Então, é por isso que eu tô com a M4 aqui, beleza? Vamos matar uns animais selvagens aqui então, né, galera? Parece que nessa. Eu tô achando muito animal aqui nessa parte do peixe, tá, galera? Ó, aqui na esquerda do mapa, tá? Então, esperem ficar à noite, venham pra esse local aqui. Vai que vocês tenham a sorte de achar animais aí também, né? Então, matei 7 animais só aqui, beleza? Matar os animais selvagens, esses 30 aqui, né? Já matei até metade aqui, 15, ó.
Acabou até a munição aqui da minha arma, então é isso, galera. Vocês têm que esperar anoitecer e achar um local que tenha muitos animais. Aqui, como eu disse pra vocês, ó, eu já tô aqui, é aqui no Fish Cell, aqui no lado esquerdo, beleza? Esperei anoitecer aqui e tem um monte de animais aqui pra matar, beleza? Então é isso, bora pra dica agora de pescar peixes baiacura do Midas, né? Do Vingança do Midas e o ponto zero, bora lá então. Ó, ficou de dia aqui, acredito que os animais não vão mais spawnar, né? Mata só esses dois aqui rapidão, galera, pra mostrar pra vocês se vai ser só à noite mesmo que aparecem esses animais. Vou matar essa galinha aqui. Vamos ver, acho que não vai mais spawnar animais. Se respawnar é porque dá de dia também. É, tá respawnando normalmente, galera. Então acho que de dia também dá, beleza? Então, enfim, vamos pra dica aí dos peixes então. Então, galera, pra mim são dos peixes aqui. Eu não vou fazer nesse ficho aqui da frente, tá, galera? Eu vou fazer nesse ficho aqui da esquerda mesmo, perto do vulcão, beleza? Você tem que subir nessa escadinha aqui, galera, e comprar a. Como chama? Vara de pesca mesmo, né? Comprar vara de pesca, tá, galera? Por 5 de ouro, vocês têm que ter 5 de ouro pelo menos. E a pescaria funciona por level, tá, galera? Não tem como você pular de um level por outro, eu acho. Deixa eu tentar aqui, ó. Deixa eu tentar pescar direto no level 3 pra ver o que vai acontecer, ó. Não dá, beleza? Então, você tem que pescar tanto os peixes no nível 1 pra subir pro nível 2 e depois o 2 pro nível 3, beleza? A gente só vai conseguir pegar o peixe que a gente quer no level 3, tá, galera? Então, ó, deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês quantos peixes são aqui, né, pra mudar de nível. Foi um peixe, vai ganhar um de XP. Eu vou contar quantos peixes são pra gente conseguir subir pro outro nível, tá? Foram quase mais de 15 peixes aqui, né? No primeiro level, pra você conseguir, tá? É, ir pro level 2. Aí aparece na tela quando você libera o level 2, tá? E aqui no level 2 deve ser a mesma coisa, tá, galera? Então eu não vou mostrar essa parte toda aqui, porque senão vai ficar muito longo o vídeo aí. Então eu vou dar um corte aqui. E quando tiver no level 3, eu volto com vocês. Tá, galera, liberei o nível 3 aqui finalmente, né? Galera, essa missão tá bem chata de fazer, mano, porque tem que pescar muito peixe. Olha o tanto de peixe que eu tive que pescar no nível 2 pra liberar, tá, galera? Eu nem contei porque ia demorar muito, tá? Então, quando libera o nível 3 aqui, galera, é só você jogar a vara de pesca ali e ir pescando, beleza? Então, essa daqui é a missão mais chatinha que eu já achei, beleza? É, nesse modo aqui. Tem que pescar ponto zero ou o Baiacura do Midas, tá? Então, esses dois aqui não contaram, beleza? Vamos ver se vai vir aqui os outros, né? Então parece que vai ter que contar com a sorte ainda, além de esperar tudo isso, né, galera? Então você vai ter que pescar. Qual peixe que foi esse aqui? Foi dois pulão, não foi nem 1.0 e nem um baiacura do Midas ainda. Então vamos ver se a gente vai conseguir pegar esse daqui, né, galera? Tem que pescar 10, tá? Eu não vou pescar os 10 em vídeo porque vai ficar muito longo se eu penso mostrar, mas eu pesquei um aqui, baiacura do Vingança, beleza? Vamos ver se contabilizou aqui. Ó, nem tá contabilizando aqui por enquanto, tá? Esse baiacura do Vingança aqui. Será que é só quando equipa? Deixa eu ver um negócio aqui. Cara, não tá contabilizando, tá, galera? Parece aqui, não sei se tá bugado pra mim só. Beleza? Mas comenta aí pra vocês se tá bugado ou não. Mas, enfim, pra vocês completarem essa missão, é só fazer isso daqui mesmo, tá, galera? Já pesquei outro aqui, ó. Pescar Baiacura do Vingança ou Baiacura do ponto zero, beleza? Baiacura do ponto zero, não. Peixe do ponto zero. Então, caso vocês queiram fazer assim, vão ter que começar no nível 1, depois pro 2, depois ir pro 3, beleza? Não tá contabilizando mesmo, tá meio bugado aqui, não sei por quê. Mas é isso, galera. Essas foram todas as missões aí finais, né, dos jogos da ilha. Eu não vou completar porque vai demorar muito aqui, né? Mas já dei as dicas aí pra vocês, então é isso. Mas então é isso, galera. Espero ter ajudado vocês nesse vídeo com as missões, beleza? Eu não completei tudo, como eu disse pra vocês, porque vai demorar muito, tá, galera? E eu quero postar o vídeo mais rápido possível pra vocês aí. Principalmente por causa daquela dica ali da caixa de ferramentas da geladeira, né? Pra vasculhar, que vocês não precisam procurar pelo mapa todo. É só ir ali e vasculhar 25 vezes. Então, presta atenção nessa dica aí, galera. Manda pra um amigo aí que precisa estar tá com dificuldade nessa missão aí, né? Porque essa dica aí eu acabei descobrindo aqui sozinho mesmo. Nem vi nada, tá? Não sei se alguém postou ou não. Mas eu descobri aqui jogando, tá? Então, lembrando, se vocês não estiverem me apoiando na loja aí, galera, minha tag de criador é YTKK, beleza? Vai incentivar demais. Tô pedindo aqui de novo pra vocês, porque é isso que me incentiva, beleza? Incentiva o canal, na verdade. Né? Então é isso, galera. Lembrando, se você não fez os desafios passados aí, jogos da ilha, tem uma playlist no canal com todos eles, beleza? Então é isso, galera. Muito obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e.